Ai, mas eu tô melhor, mais descansada. Fazi um bom trabalho hoje, tô bem animada, ansiosa. Quero logo poder dançar. E torçam por mim aí no Brasil. Vamos mudar tudo de mim. É isso aí. Tchau. Achei que foi muito bom. Queria agradecer a todos que torceram por mim. Obrigada por tudo. Por tudo do festival. Que eles têm uma organização maravilhosa. E que faz muito bem pro bailarino ser bem tratado assim. E eu tô muito feliz. Merci. Contemporâneo foi bom, gostei. É muito bom esse solo, dançar assim, ele é bem animado, dá uma vibração legal. Bom, acho que correu tudo bem.
Ai, que dê tudo certo pra final e que, se Deus quiser, que eu possa passar. Ah, eu tô super feliz de ter passado pra final. Eu queria agradecer todo o apoio de todo mundo que torceu por mim. Muito obrigada. E... ah, muito obrigada. Amanhã que eu posso dançar bem melhor. Tô bem ansiosa e é isso aí.